definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot. Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal. Dá uma ligada onde nós estamos hoje. Nós estamos aqui na pista privada do canal Race 100 a 200. Brunão, o que é esse canal Race 100 a 200? Galera, tem um parceiro que tem um canal que grava dados de performance de carros e motos. Dá uma ligada no paradise que o cara tem aqui, ó. O cara tem uma pista privada à disposição dele, uma pista que tem 1.100 metros de comprimento. E eu vim aqui hoje, galera, para medir os dados da minha moto de aceleração. 0 a 100, 1/4 de milha, 1/8 de milha, medi os tempos da moto de 200 a 300 e a moto já deu um BOzinho. Ontem eu fui dar um rolê com a moto e a moto não tá vindo a potência que eu queria. Tava vindo, tava fazendo um temporal e de repente a moto perdeu potência e não tá empurrando o que deveria. Então agora eu vou desmontar a motoca, a galera tá ali tirando umas fotos com a moto. Eu vou desmontar ela, bascular o tanque e eu acho que soltou alguma mangueira da pressurização. Então vamos meter a chave na moto ali de novo, deu problema de novo, mas vamos acertar ela para fazer os testes aqui na pista e tentar fazer os melhores tempos do país de 100 a 200 km por hora. Valeu galera, bora meter a chave nela. Galera, como eu falei pra vocês, eu testei a moto ontem, a moto tava perfeita, tava só virando temporal e do nada a moto parou de vir potência e aumentou bem seus tempos. Falei, meu, deu algum problema mecânico na moto outra vez. Desmontei a moto ali, meti a chave, basculei o tanque e aconteceu o que eu suspeitava, soltou uma mangueira da pressurização. Vou mostrar pra vocês ali o que aconteceu. E o que que acontece? Soltou a mangueira da pressurização, o ar não entra mais pra dentro do motor, a gente acaba perdendo potência. Vamos ver ali o que aconteceu na motoca. Galera, vou mostrar pra vocês aqui o que aconteceu. O cofre tá bem sujo de óleo aqui, galera, porque eu tenho uma válvula de prioridade aqui. E essa válvula tá sem a mangueira, sem o cash tank, então isso aqui vaporiza um pouco de óleo e dá uma melada aqui no motor. Dá uma olhada, a mangueira que sai do turbo e vai pro water cooler, ela soltou, galera. Então o que que acontece? Toda a pressão que tem aqui no turbo, ele acaba vazando por aqui, abre uma brecha aqui nessa mangueira e o ar acaba saindo do motor e não entra aqui para dentro do water cooler. Então, tudo certo, é só apertar essa abraçadeira aqui, a potência da moto vai voltar e o pau vai comer ali na pista, é pra já. E para quem tem curiosidade de saber o que é o water cooler, galera, o water cooler é o seguinte: essa turbina ela acaba gerando muita temperatura em função da alta rotação que ela trabalha e essa mufla, essa caixa de ar acaba esquentando muito isso aqui. Então é uma peça toda feita usinada. Aqui dentro tem uma colmeia como se fosse um radiador onde circula água para refrigerar o ar da turbina. Isso aqui acaba me trazendo mais potência, mais ar frio para dentro do motor, consequentemente mais potência. Todo esse sistema aqui de água é tocado por uma bomba elétrica, um reservatório aqui na frente. Toda essa água ela é refrigerada por um radiador de alumínio na frente do radiador original. Não sei se vocês vão conseguir ver que ela tem um outro radiador na frente do radiador original de alumínio. Assim que funciona o water cooler. Galera, pensa num cara que traz ferramenta para essas peças provinhas, sou eu. Mas hoje eu tô precisando de uma ferramenta aqui que eu não tenho, ó. O paninho. Você acha que o cara é chato com o carro dele? Paninho tem que ter, pô. Dá ligado. O cara tá com uma BMW ali. Quanto tempo faz que você pegou teu carro, mano? Um mês. Um mês. 1.400 quilômetros agora. Primeira vez que ligou o Loud Control. Todo dia acorda cedo, ó. Flanelinha. Vou pegar a flanelinha dele. Sabe o que eu vou fazer? Vou encher ela de óleo. Vou passar no motor da moto. Ali tá. Esse tudo, é presente. Tá tudo lameado de óleo. É uma verdadeira cadelinha. Obrigado pela ferramenta, mano. Imagina. Vou devolver ela um pouquinho zoadinha, mas pode devolver, tudo certo. Pode devolver. Aqui galera, a mangueira ela tá meio mastigadinha, né? Então eu tô dando um tratinho, desengordurando ela, porque a presilha, na hora que eu aperto a presilha tá querendo correr. Depois eu vou ter que substituir essa mangueira aqui, mas pra hoje ela vai dar certo aqui. Galera, tá aí, problema resolvido. A braçadeirinha tá colocada aqui, deu uma limpada boa pra tirar o óleo na hora de apertar ela pra ela não cuspir. E bora pro teste, ela tá meio mais ou menos aqui, mas pra hoje vai dar. Depois eu vou trocar essa mangueira e essas braçadeiras. Bora montar a motoca. Meu Deus do céu.
Meu Deus! E aí? Isso é muita doideira, né? Que sensação, né, gente? Nossa, imagina a pancada que não deve dar, velho, de adrenalina. Você tá louco! Não consigo nem falar direito, galera. Esqueci que eu tava com o microfone. Galera, então eu tô fazendo aqui alguns testes de 100 a 200 por hora e de 1/8 de milha e 1/4 de milha pra ter uma referência de como é que a motoca tá. Vamos sair uma bem certinho aqui, ó, pra validar 1/8 e 1/4 de milha. Já dei uma esquentadinha boa no pneu. Bora pro teste. Ligar o controle de tração, que sem controle de tração essa moto aqui acaba com tudo. No jeito que ele menos atua. Opa, vibrou. Tem que sair mais progressivo. Não. Vamos acertar uma bem bonitinha. Fumaça saindo, achei que o freio superaqueceu. Mas lógico que superaqueceu o bagulho. Aí eu falei, nossa, será que ele tá com a mão travada ali já? Não, falei, na BS não deu nem uma hora, vim modulando. Não sei, ele fora. Ele é levinho, né? Pra frear não força nada. Irmão, eu fiquei na adrenalina por você, sem zoar, só de tá ver essa moto tá freada. Porque, eu nem consegui gravar, eu vi você chegando, eu acho que eu filmei tudo torto, ele filmei, puxou, eu falei, meu Deus.
E galera, finalizando mais um vídeo aqui, queria agradecer novamente o Matheus do canal Race 100-200. Depois segue o Matheus lá, ele tem um canal massa no YouTube também. Hoje nós tentamos medir aqui todos os tempos da moto, as passagens de 100 a 200, de 200 a 300, passada de meia milha, 1/8 de milha e 1/4 de milha. Galera, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo e tenham gostado dos tempos aí. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do vídeo e o que vocês acharam desse lugar aqui, galera. É ou não é um paraíso isso aqui? Uma pista de 1,1 km, privada, fechada, sem pedestre, sem movimento de carro, para acelerar à vontade, galera. Se você quer trazer seu carro para acelerar nessa pista aqui, entre em contato com o Matheus do canal Race 200, a descrição do, o canal dele está aqui na descrição, aqui embaixo. É só chamar ele e você agenda com ele para trazer seu carro aqui para acelerar esse lugar que é realmente, galera, um paraíso.